Ora, boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Este vídeo vai ser especial. Portanto, é o vídeo em que eu vou pegar nível 200 em todos os personagens, menos no Eno, porque o Eno, enfim, ainda falta bastante. Falta cerca de 909 milhões de XP, portanto, não tenho muita paciência para ufar, então fica assim mesmo. Até porque ele já tem o set final no nível 199. Então, estou aqui em companhia do Deimox, que me vai ajudar aqui Boas. a matar o Gain, ele é especialista. E então ele vai me ensinar a matar e com ele vamos upar, porque ele dá 5 milhões de XP, mais ou menos. Portanto, todos estão quase a upar. Como vocês podem ver aqui, estão quase todos a upar. Só o Ana que não está, então. Portanto, vamos lá. Posso apanhar a luta? Força. Tu entras no espectador, cuidado para não entrar, né? Eu entro depois. Olha, posicionamento, não sei. Epá, mete o panda junto à parede. Junto à parede. Que é para a simetria dele bater na parede. Deixa eu ver. Bem, isto vai entrar como espectador. Diz-me aí a posição em que acho que o panda fica. Epá, basicamente no sítio onde está o N. Olha, agora não entrava com todos. Lixaram-me logo. Queria pôr o Zubal ali para dar dano. Olha que faltam dois. Já estão. E aqui para dar os buços. Falta-te um. Não, estão todos. 3, 6, 7, 8. Oh. Olha a roleta. Nem sei contar já. Ei, olha, onde é que ele. Espera aí, chat de batalha. O gajo estava aqui. Terminou o turno ali. Epá. O início do coisa dele foi alguns por aqui. Mais ou menos por aí. Por essas células. Portanto, mete aí um pet. Uma equipação. E posso avançar? Podes. Não está ali. Se estivesse ali, isto ficava verde, não era? Se tivesse colado, sim. Vou dar plastrão. Ele não lançou veneno em ninguém. Não, não fez nada, só avançou. Vou pôr um Charfer. Vai aqui não. Como é que fica? Podes meter, é assim, podes guardar os chamantes porque isso não vai fazer grande coisa agora. Pronto, então vou-me posicionar aqui. Dá escudos, queres, bufa-te, à vontade. O N é discriminação. O N está sempre lá fora. Nunca apanha nada. Olha, bufar. No segundo turno já batemos mais. Espera, esqueci-me de dizer isto. Portanto, os inimigos têm 50% a mais de vitalidade. E a partir do turno 2 levam 25% de danos a mais. Então vamos despertar. Epá, 36 mil de vida. E temos que matar até o turno 10, 36 mil de vida. Ora bem, Tá. roleta. Vou começar a meter cenouras e gatinho e o caralho. Ou não? Pá, podes meter. Já pensar no próximo turno. Não te esqueças que isso, onde for invocado, morre. Exatamente, sim. Chaffer na minha diagonal, aqui. Aí, pode ser. Olha, ah não. Pensei que Não não estou a dava. ver, eu não estou a ver as células que estás a mandar. Ah, não consegues ver? Um... Se eu fizer assim, vês? Nope. Não estou a ver nada. Olha, Preparo uma cólera. coisa que se quiseres, podes bufar a cólera sim. Ou se quiseres, manda lá uma torta de ar lá em cima. Para brincares com o gajo. Ah, pois eu não tenho torta neste. Tem que ser o Secre. O Secre faz isso. Aquele que vai trocar KN. Ora bem, vou bufar aqui um bocadinho. Ele deve lá estar em cima, porque ele não fez. Mandaste torta em cá. Na que está à minha frente. Pois, não era nessa, era na de cá de cima mesmo todas. Aí não chego lá. Pois. Espera aí. Olha, vou meter uma espada aqui. E tentar aqui. Bom, também não faz mal. Vou fazer uma coisa. Olha que eu não posso morrer, pá. Não te preocupes. Tenta atento.
E o que é que eu faço? Olha, vamos. Epá, brinca para aí. Isso não vai fazer mesmo grande diferença. Não. Está lá. Agora vai fazer simetria com o Eno, ou seja, vai ficar no exato sítio onde está. No exato sítio onde está. Espera, ele estava aqui, memorizando. Ele estava duas casas aqui. Ah. Espera, eu não consigo ver. Estava na diagonal da caveira, é isso? Não, estava à frente. Duas casas à frente. No sentido do panda, duas casas depois da caveira. Ok, também. E com o Eno, então tenho que terminar a posição aqui, senão ele já não vai para... Sim. Podes terminar aí ou outro sítio qualquer. Ele agora a seguir vai jogar e vai fazer simetria com o panda. Ok, vou fazer isso. Só que ele vai se aproximar. Vamos a ver. Ele agora está aqui. Pumba, meteu o veneno no IOP, terminou aqui. Ou seja, ele deve estar mais ou menos a duas casas da feca. Duas casas à esquerda da feca. Só para confirmar se ele está. Manda-lhe... Exatamente, está mesmo ali. Está a duas casas da feca, vou meter aqui então, senão... Mete o summon e tira-lhe fraqueza já. Exato. E é assim, e o Zobal, onde estiver, mete já um summon se quiseres do outro lado. À frente da feca? O Zobal vai bater bem? Não. Então se o Zobal não bate bem, e a feca bate? Vou deixar para o Eka, é melhor o Eka bater. Então faz uma coisa. Desde. Mete já um summon do outro lado da IOP. Lado, onde? É assim, ele neste momento ele está ali naquela zona. Ele vai fazer simetria com o IOP. Quando tu bates com o Eka, ele depois vai fazer simetria com o IOP. Ou seja, ele vai bater na parede. Vai lá para o caraças outra vez. Então ali. Se não, bate com a feca. Podes bater, mas para isso então terias que meter um summon. Perto do coisa do Oswald. Ah. Espera aí. É que ele assim, se fizer simetria com o Eka ou com a IOP, ele vai bater na parede e vai lá para o caraças. Vamos já espalhar aqui as coisas. Sim, agora se atacares aí, mas a questão é que ele ainda vai fazer simetria com o Eka agora. Com o Eka, pois. Ele vai voltar mesmo para a posição mesmo inicial, onde ele começou. Pronto, se agora ele está na posição inicial então? Tu... Não. Ainda não o descobriste? Ah. Ele ainda continua nessa, na diagonal do Zobal. Ah, então posso atacá-lo e bater um bocado, não? Sim, à vontade. Olha a roleta. Ah. Como é namorado. Eita. Ah, a roleta de PA, 5. Bate na caveira que ainda tens mais PAs. Bora. Anda, ataca. Blif. Porra. Pronto. Não deu para usar tudo, olha, mas já foi algum. Agora, se quiseres, o máximo que podes fazer é mandar uma espada de op naquela caveira de cá de cima de todas. Uhum. Mandas nessa e a seguir acertas também logo no coice. Ok. E aí? E acerto mais outra, não é? Pronto, exatamente. Ok, agora vamos começar a bater bem. Ele agora vai fazer simetria com o Baldwin, portanto vai bater na parede e vai voltar para o mesmo sítio. Ok. É lá. Acho... O veneno é potente. Eu não devia ter usado tantos PAs. Ora bem. Olha, eu vou aproveitar para fazer isto. Olha que, se não me engano, o Sacri está... Tá. Ah, não está com o veneno, não. Ya, yeah, por acaso não estou a reparar nisso. Não. Acho que não está. Ora bem, então o Sacri estava no início do turno, estava ali. Coeni, se quiseres te divertir um bocadinho, podes avançar e mandar um bocado de dano. Ou da forma que conseguires. Acho que... Será que eu chego lá? Acho que não. Tens a caveira à frente um bocado. Pois é, é isso que eu estava a pensar. Espera, vou tentar. Não, te esqueças não, não, vai que dar, não vai dar. Também ele ia lá bater à mesma. Vai fazer simetria com o Eno. Vou preparar já aqui uma chave. Sabes que se no lugar onde ele for trocar tiver um summon, esse summon troca com ele. Ok. Por acaso não sabia disso. Ora bem, mas eu acho que a IOP vai finalizar, não? Em princípio. Na boa. Com a cólera e com a espada, tem aqui a proteger. Não precisas de muito, a sério. Não precisas de muito. Ele não ita nada, ele não ita consoante a vida, não, okay. Nada.
Fica ao lado da caveira, com o N. Sim, pode ser. O que é que eu poderia fazer mais? Tenho o baú, a sacola. Vamos ver. Ele estava lá agora, mandou este dano, avançou, ficou ali. Ficou no centro do glifo, trocou com o panda. Ok, está duas casas na diagonal do panda. Ou seja, duas casas à esquerda do termino do glifo da cenoura. Ou seja, três da caveira. Pega na caveira e tenta mandar duas casas para o lado. Ah, dá para pegar nela? Dá. Espera, deixa-me fazer isto primeiro. Eu não sabia se ele estava aí ou não. Era só para testar. Ah, está bem. Por acaso estava. Estou a confiar em ti, pá. Tenta lá mandar para lá. Anda para aqui. Pronto, então... É que era só mesmo para testar, porque se tentares mandar para cima dele, ele não me deixa. Olha, manda para lá um ataque. Não há caveira, mesmo no sítio onde ele está. Ah, tá. Encostado à caveira. Não tenho torta upada. Está lá. Exato, está lá. E ele agora não se vai mexer? Não. Não o descobriste. Vou fazer ardor no Eka. A Feca então não ataca, é melhor não atacar. Se quiseres atacar com a Feca... Podes atacar, sendo que ele a seguir vai fazer simetria com o Eka, se calhar não vai bater na parede. Vai ficar ali nos limites, perto do Oswald. É melhor não fazer nada. Ora bem, vou dar um escudo no Mazena. Aliás, ficaria mesmo ao lado do Oswald, se tu batesse nele agora, se não me engano. Agora já não tenho tempo, já não tinha tempo. 3, 4, já, ficaria mesmo ao lado do Oswald. Olha, então vou atacar, roleta. Mais 2 PAs. Mais 2 PAs. Oi, taca para aí agora, diverte-te. Olha lá. Leve. Tocas. Agora é assim. Ele agora vai se bater eu empurrar, não acontece nada? Não. Ok, 23 mil de vida, já está à metade. Ele agora a questão foi, ele bateu na parede. Agora, eu não sei se ele foi para o início de todos, ou se foi... Ou se está aí no meio de ti. Espera, vou fazer testar uma espada de opção. Com corte. Aí há por acaso. Olha, está ali. Vai, manda. Pá, vou fazer salto, putz. Pode... Oh, não, isso. Para preparar a cólera. Cuidado é com o tempo. Ah, eu acho que isso não adianta muito, que acho que ele desencanta-se. Oh. É isso. Uf, espera, vou dar sacrifício, é melhor. Pronto. E tá com a Annie vou curar. Vamos curar assim. Bateu na parede, está no mesmo sítio. Ok. A Iopa é que não pode morrer, senão. Não sei sinceramente se o sacrifício faz efeito. Porque é veneno. Pois, mas aquele ataque tipo em área que ele fez no início. Ah, aí sim. Ok, vamos começar a curar. E a curar bem. Ok, mais outra. Vou pôr um coelho aqui. Pode ser outro. Era exatamente aí onde ele iria ficar se tivesse atacado com o Eka logo. Ah. Se tivesse atacado com a Feca. Deixa estar tudo como está. Está tudo. Agora só se quiseres atacar com o velhote. O velhote não chega lá. A aceleração chegava. Ah, com a aceleração, já. Vou lá então. Se quiseres. Pronto. Vai, perde para aí. Tumba. Ele não bate muito, o problema é esse. Mas bom. Fá mal. Chega para bater. Ai, mais outra. Olha, se ele tirar PM, já até pode ser. Vai ser útil. Anda cá, isso ataca o Eno. E agora? Espera aí. Bateu na parede. Tá bateu lá. Na parede, eu acho que está no sítio inicial, se não me engano. O que é que eu posso fazer para testar? Olha, tenta andar ali ao lado da Yop. No centro do glifo da cenoura. Tenta passar aí.
Ah, não está aí, ok. Então vou, deve estar mandar mesmo aí ao palanque inicial. Podes mandar, sim. Preciso testar um... Deixa ver como é que eu posso... Quem é que tem ataques? Ah, o Eka. Vou testar... Vou fazer aqui uma garra à frente da caveira. Para ver se ele está lá. À frente? Exato, sim. Para tirar... Para tipo, não acertar na caveira. Ah. Senão ele troca... Ah não, ele vai ficar sempre lá, não é? Eu acho que sim. Enquanto não o descobris. Yeah. Se atacares com a feca, por exemplo, se mandares teleglyph na feca e passares para o outro lado da caveira e mandares o ataque, podes ver se ele está lá ou não. E quando eu digo atacar diretamente o gajo. Se eu atacar numa outra caveira que seja, não acontece nada, ele não troca de... Não, é se não estiver lá. É só para ganhar PAs. Mas olha que já não os ganhas mais nenhuma vez. Ok, para só aí. Só ganhas durante este turno. Pronto. Exato, está lá. Fixe. Proteção. Espera, posso atacar uma vez a caveira e atacar? Ou... Podes, mas já não tens é tempo. Pois, exato. O problema é que eu não conheço bem, senão... Isto depois com a prática é mais fácil. Ora bem, com o Eka podes atacar à vontade, que ela quando fizer... Que ele quando fizer a simetria com o Yop vai parar junto àquelas outras duas caveiras. Mesmo no centro delas. Tenho certeza? 100%. Ah, fogo, tem que andar mais um ano na Golu. Anda pá! Isso! Pronto, visto? Ah, portanto, tenho que fazer uma concentração. Isso, agora diverte para aí. Espada do destino, manda-lhe o que tu quiseres. Duas pressões, cólera. Ei, caralho, quase finalizo, mano. Ah, força! 11 mil legal! Ai, caralho, espada do destino, tirava não sei quantos, mano. GG. BOOM! Tumba! Todo 200, caralho! Menos... Parabéns pelo 700, meu. Yeah, meu. Menos o Nzinho. GG. E foi em 4 turnos até para a primeira vez, tá fixe. Isto, eu disse-te. Ei, que fácil, que fácil. Não, quando se tem uma pessoa que percebe é muito mais fácil. Foi. Esse mob aí é muito fácil. Muito mesmo. Nível 200, espera aí, deixa eu agradecer, que é que me manda mensagem. Foi o Senhor Vasco. É isso, nível 200. Portanto, só para mostrar aqui um pouco do que eu já andei a fazer a nível de sets, etc. Portanto, já tenho aqui basicamente quase as partes todas, ainda não craftei algumas. Os recursos que ainda falta fabricar alguns equipamentos. Chapéus cara de pau aqui, alianças bolsonas, etc. Vários de tinta. Ainda falta fazer isto tudo. E portanto é isso. Temos aqui o game. Isto ainda vai dar doplões, não é? Vai sim. Dar bastante. Sabes que tens que entregar fora de yeah, Tramville. Sim, sim. 2040. É lá, 2040 é cada um. Vamos nos divertir com os doplões. Portanto é isso. Deimox, obrigado. Nada. Obrigado, Pedro. E então. Ah, eu acho que vamos ficar por aqui. Ah, já para mostrar o ornamento, se calhar. A tua ornamento atingir o nível 200. É o veterano. Vamos só pôr aqui o ornamento. O ornamento. Onde é que está? Nível 200. Apesar que eu gosto mais do Dotomai, enfim. Deviam ter feito uma coisa melhor, pá. Mas bom. Está um bocado. Oh, o teu está bonito. Vulgar. Tá? Oh, este aqui dá trabalho. Bastante. E esse é de quê? É de Natal, da Ilha ah, Natal. Ai, Jesus. Para passar isso. Quer dizer, a mim faltava passar o calabouço lá do. Fazer as conquistas do. E fazer o duo nele. Pois, exato. Foste com o Sram e mais quê? Sram e Op, se não me engano. Ah, acho que foi isso. Ah, mas a gente passa. Agora, a nível 200, matamos tudo. Até bem melhor. Espero que tenham gostado deste vídeo. Deixa o like então se gostou.
Onde é que o malandro também está a mandar parabéns? Se não malandro. Malandrinho. Espera, esqueci-me de dizer isto na vida. Pera. Já agora, queria mandar aqui um salve para a guilda que me deixou entrar só por causa da XP. Nem foi tanto pela guilda. Mas vou deixar lá o Zubal em memória à guilda, que é a guilda Deathfighters, portanto o líder deixou-me entrar para ter mais bónus de XP nas áreas em que são conquistadas pela Aliança. Portanto eu upei bastante empresas de vidas, só para fazer um pequeno resumo de como é que eu upei. Upei bastante rápido, foi para aí, sei lá, em uma semana e meia, consegui de 199 para 200, o que foi bastante bom, com os ídolos. Só para falar nos ídolos, ei, que treta. Não tirei print do coisa dos 200, né? Eu... treta! Mas os outros eu tenho. Não, mas eu também gravei o vídeo e depois tiro print ao vídeo. E tá feito. Mas os ídolos que eu usei, era bem. Vamos aqui. Sim. Era bem, foi o Dínamo. O Dínamo Magistral. O Dínamo Maior. O PO Magistral. O PO Maior. E o Ultra. Eu vou falar nisto depois, se calhar num vídeo à parte. Isto estava 469% de XP a mais. E o Daymox também já experimentou, não foi? Bastante. Gostou bastante desta. Tu usas a mesma combinação que eu? Exatamente a mesma. Ok. É que dá mesmo muita XP. Eu não sei se vou pôr aí alguns prints de lutas, mas deu muita, muita XP. Eu já vi builds com mais, com 800 e tal por cento, só que são muito mais difíceis. Claro. Depois morrem a maior parte das lutas. É como o Gain, olha, se a gente metesse no Gain, isto ainda dava bastante. Mas bom, também não era preciso mais. Portanto é isso, vamos ficar por aqui. Portanto, obrigado a todos que tenham vindo a acompanhar o canal. Obrigado ao Pedro novamente por ter ajudado a matar o Gain. E então é isso, pessoal. Até ao próximo vídeo. Falou!